Pronto, meus amores, tia vai colocar a música, tá? Vocês vão ouvir para completar os espacinhos com a WH Questions que vocês ouviram, tudo bem? Deu para compreender, deu para fazer a anotação? Ok. Querem ouvir mais uma vez para ver se conseguem completar? Vamos lá. Certo? Vamos ver agora como foi que ficou. Tia, obrigada a copiar essa música desse tamanho? Não, se você não quer copiar, não precisa essa número 5, tá? Você vai fazer só o seguinte, você vai me ajudar a ver como foi que ficou aí essas WH questions que a gente iria completar. Então, vamos ver a primeira, né? Ficou where? Where do I start? Certinho? Segunda, whose? É isso? E a terceira, what do you see? Então, vocês podem ver também essa música, né? Deixei o link lá, vocês podem acessar no YouTube, ver o clipe, ver a música, tá bem? Então, atividades, né? A tia vai passar as atividades lá no Google Sala de Aula para vocês, tá bem? Sobre esse assuntozinho visto hoje das WH Questions. Ok, meus amores? Então, a tia vai ficando por aqui. Thank you very much to watch for a class today. Goodbye. Have a nice day.